isso, galera. Esse que foi o vídeo das artes dos fãs dessa semana. E se você fez qualquer coisa, construiu qualquer coisa com alguma ajuda de um tutorial meu ou alguma dica que eu dei no canal e quer ter o seu trabalho mostrado no próximo vídeo das artes dos fãs, é só mandar a foto do que você fez pra minha fanpage. O link pra ela vai estar aqui abaixo no vídeo, na descrição do vídeo. Manda a foto pra minha fanpage e o seu trabalho vai aparecer no próximo vídeo das artes dos fãs. Beleza? Então, galera, até o próximo vídeo.